Olá, minha querida! Pronta para iniciar a jornada de reprogramação da sua mente? Eu sou a Mariana Machado, consteladora especialista em reprogramação e posicionamento, e hoje eu vim transbordar para você as declarações poderosas retiradas do livro Os Segredos da Mente Milionária, de T. Harv Eker. As declarações estão divididas em sessões. Todas as sessões você encontra aqui no canal. Aprecie sem moderação. Eu não negocio os meus desejos. Sempre posso ter as duas coisas. Eu tenho uma mente milionária. Estou concentrada na construção do meu patrimônio líquido. Eu tenho uma mente milionária. Sou uma excelente administradora de dinheiro. Eu tenho uma mente milionária. O dinheiro trabalha para mim e se multiplica. Eu tenho uma mente milionária. Eu ajo apesar do medo. Eu ajo apesar da dúvida. Eu ajo apesar da preocupação. Eu ajo apesar da inconveniência. Eu ajo apesar do desconforto. Eu ajo mesmo quando não estou com vontade de agir. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a aprender e crescer o tempo todo. Eu tenho uma mente milionária. Eu não negocio os meus desejos. Sempre posso ter as duas coisas. Eu tenho uma mente milionária. Estou concentrada na construção do meu patrimônio líquido. Eu tenho uma mente milionária. Sou uma excelente administradora de dinheiro. Eu tenho uma mente milionária. O dinheiro trabalha para mim e se multiplica. Eu tenho uma mente milionária. Eu ajo apesar do medo. Eu ajo apesar da dúvida. Eu ajo apesar da preocupação. Eu ajo apesar da inconveniência. Eu ajo apesar do desconforto. Eu ajo mesmo quando não estou com vontade de agir. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a aprender e crescer o tempo todo. Eu tenho uma mente milionária. Eu não negocio os meus desejos. Sempre posso ter as duas coisas. Eu tenho uma mente milionária. Estou concentrada na construção do meu patrimônio líquido. Eu tenho uma mente milionária. Sou uma excelente administradora de dinheiro. Eu tenho uma mente milionária. O dinheiro trabalha para mim e se multiplica. Eu tenho uma mente milionária. Eu ajo apesar do medo. Eu ajo apesar da dúvida. Eu ajo apesar da preocupação. Eu ajo apesar da inconveniência. Eu ajo apesar do desconforto. Eu ajo mesmo quando não estou com vontade de agir. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a aprender e crescer o tempo todo. Eu tenho uma mente milionária. Eu não negocio os meus desejos. Sempre posso ter as duas coisas. Eu tenho uma mente milionária. Estou concentrada na construção do meu patrimônio líquido. Eu tenho uma mente milionária. Sou uma excelente administradora de dinheiro. Eu tenho uma mente milionária. O dinheiro trabalha para mim e se multiplica. Eu tenho uma mente milionária. Eu ajo apesar do medo. Eu ajo apesar da dúvida. Eu ajo apesar da preocupação. Eu ajo apesar da inconveniência. Eu ajo apesar do desconforto. Eu ajo mesmo quando não estou com vontade de agir. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a aprender e crescer o tempo todo. Eu tenho
uma mente milionária. Eu não negocio os meus desejos. Sempre posso ter as duas coisas. Eu tenho uma mente milionária. Estou concentrada na construção do meu patrimônio líquido. Eu tenho uma mente milionária. Sou uma excelente administradora de dinheiro. Eu tenho uma mente milionária. O dinheiro trabalha para mim e se multiplica. Eu tenho uma mente milionária. Eu ajo apesar do medo. Eu ajo apesar da dúvida. Eu ajo apesar da preocupação. Eu ajo apesar da inconveniência. Eu ajo apesar do desconforto. Eu ajo mesmo quando não estou com vontade de agir. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a aprender e crescer o tempo todo. Eu tenho uma mente milionária. Eu não negocio os meus desejos. Sempre posso ter as duas coisas. Eu tenho uma mente milionária. Estou concentrada na construção do meu patrimônio líquido. Eu tenho uma mente milionária. Sou uma excelente administradora de dinheiro. Eu tenho uma mente milionária. O dinheiro trabalha para mim e se multiplica. Eu tenho uma mente milionária. Eu ajo apesar do medo. Eu ajo apesar da dúvida. Eu ajo apesar da preocupação. Eu ajo apesar da inconveniência. Eu ajo apesar do desconforto. Eu ajo mesmo quando não estou com vontade de agir. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a aprender e crescer o tempo todo. Eu tenho uma mente milionária. Eu não negocio os meus desejos. Sempre posso ter as duas coisas. Eu tenho uma mente milionária. Estou concentrada na construção do meu patrimônio líquido. Eu tenho uma mente milionária. Sou uma excelente administradora de dinheiro. Eu tenho uma mente milionária. O dinheiro trabalha para mim e se multiplica. Eu tenho uma mente milionária. Eu ajo apesar do medo. Eu ajo apesar da dúvida. Eu ajo apesar da preocupação. Eu ajo apesar da inconveniência. Eu ajo apesar do desconforto. Eu ajo mesmo quando não estou com vontade de agir. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a aprender e crescer o tempo todo. Eu tenho uma mente milionária. Eu não negocio os meus desejos. Sempre posso ter as duas coisas. Eu tenho uma mente milionária. Estou concentrada na construção do meu patrimônio líquido. Eu tenho uma mente milionária. Sou uma excelente administradora de dinheiro. Eu tenho uma mente milionária. O dinheiro trabalha para mim e se multiplica. Eu tenho uma mente milionária. Eu ajo apesar do medo. Eu ajo apesar da dúvida. Eu ajo apesar da preocupação. Eu ajo apesar da inconveniência. Eu ajo apesar do desconforto. Eu ajo mesmo quando não estou com vontade de agir. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a aprender e crescer o tempo todo. Eu tenho uma mente milionária. Eu não negocio os meus desejos. Sempre posso ter as duas coisas. Eu tenho uma mente milionária. Estou concentrada na construção do meu patrimônio líquido. Eu tenho uma mente milionária. Sou uma excelente administradora de dinheiro. Eu tenho uma mente milionária. O dinheiro trabalha para mim e se multiplica. Eu tenho uma mente milionária.
Eu ajo apesar do medo. Eu ajo apesar da dúvida. Eu ajo apesar da preocupação. Eu ajo apesar da inconveniência. Eu ajo apesar do desconforto. Eu ajo mesmo quando não estou com vontade de agir. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a aprender e crescer o tempo todo. Eu tenho uma mente milionária. Eu não negocio os meus desejos. Sempre posso ter as duas coisas. Eu tenho uma mente milionária. Estou concentrada na construção do meu patrimônio líquido. Eu tenho uma mente milionária. Sou uma excelente administradora de dinheiro. Eu tenho uma mente milionária. O dinheiro trabalha para mim e se multiplica. Eu tenho uma mente milionária. Eu ajo apesar do medo. Eu ajo apesar da dúvida. Eu ajo apesar da preocupação. Eu ajo apesar da inconveniência. Eu ajo apesar do desconforto. Eu ajo mesmo quando não estou com vontade de agir. Eu tenho uma mente milionária. Eu me comprometo a aprender e crescer o tempo todo. Eu tenho uma mente milionária.